Com Flávio dá nisso. Aliás, pega um casaquinho que tá frio na rua. Vou pegar um casaco. Eu já vou, que o Flávio deve estar me esperando. Uhum. Bom passeio. Pronto, chicletinho de menta. Preparado? Tudo certo, segura pra mim. Tudo certo pra minha experiência do beijo. Você tá maluco, Reco? Você tá maluca? Essa sua ideia louca, de onde você tirou isso? Louca nada. É o único jeito da gente saber se você tá mesmo apaixonado pela Tati ou se o beijo dela é irresistível. Cara, a Tati, ela nunca que faria isso com você, tá? Nunca, nunca. Deixa comigo, tá bom? Olha só. Tati. Oi. Tudo bem? É que assim, você vive dizendo, você e Rodrigo vivem dizendo que se odeiam, mas vocês vivem se pegando, né? Ah, e daí? E daí que tem uma galera que acha que vocês estão, assim, apaixonados um pelo outro, mas não querem assumir. Ai, garoto, nada a ver. Eu nunca estaria apaixonada por essa ameba. Nunca mesmo. Isso é ridículo. Ok, então por que você vive beijando essa ameba? Simplesmente porque o beijo dele é muito bom. Só isso. Uhum. Isso a gente descobre rapidinho. Porque, assim, a Maria Cláudia, ela beijou o Rodrigo e ela não achou o beijo dele nada demais. Cala a boca! Você beijou a Maria Cláudia? Não, só porque... Beijou, mas... Silêncio. Beijou, mas acompanha aqui o meu raciocínio, certo? Se o beijo do Rodrigo não é nada demais, então o seu beijo deve ser muito bom. E daí? E daí que eu posso te beijar agora pra gente tirar essa dúvida, pode ser? Então, da onde é que a gente te conhece? Deve ser de alguma pista de dança. Porque o Haroldão, ele dança muito. Tango, é o tango no pé. É, mas eu não deve ser, porque eu nunca fui de dança. Com licença. Vamos começar a missar. Ah, eu acho ótima ideia, ótima habilidade. Vocês podem se sentar. Obrigada. Eu tenho umas dicas aqui pra dar pra vocês. Senta. Bom... A primeira dica é que vocês tentem chegar pelo menos meia hora antes na cerimônia. Quem tem o direito de chegar atrasado é a noiva, não os padrinhos. Meia hora antes, eu ainda estou no salão, meu bem. Bom, outra coisa é que tome cuidado para não exagerar na bebida. Os padrinhos são sempre requisitados a tirar fotos e precisam manter-se alinhados durante toda a festa. Não, mas isso eu tô acostumada. Os flashes sempre se voltam para mim, onde quer que eu vá. Eu posso beber, não tem problema algum. Mas até no meu casamento? Queridinha, quer um conselho? Vem linda, mas muito linda, porque senão corre o risco dos fotógrafos só clicarem a minha, e já pensou? O seu álbum de casamento vai ser um book de linda glitter. Ô, Lisa, é brincadeira, tá brincando. Não, a Linda tocou num ponto muito importante. O correto é que os padrinhos não tentem aparecer em todas as fotos. Porque às vezes o momento é dos parentes. Então a gente aconselha que os padrinhos só se apresentem para as fotos quando forem solicitados. Vem cá, menina. Você tá querendo me ensinar como se portar diante das câmeras? É isso? Assim que eu pude. Aconteceu alguma coisa? Você parecia meio nervosa no telefone? Aconteceu. Eu me decidi. E eu vou viajar com você pro campeonato de motocross.